Carinha de sono, mas sem motivo. Bom, hoje eu acordei bastante cedo, como vocês viram. Devia ter acordado mais cedo. Devia. Quer dizer, não devia também, mas pronto. Vou ter aulas agora às 9, são 8h54. E como vocês viram, fiz ovos mexidos para o canal, mas já não fazia ovos mexidos. Ok, malta, pequeno disclaimer: eu tenho mesmo que aprender a não olhar para mim e olhar para a câmara. É tão ridículo, depois parece que tu olhar para não sei aonde. A sério, tenho mesmo que aprender. Para o almoço assim, ó, há imenso tempo. Mas já, daqui a 5 minutos tenho aula, vou ter aula de Físico-Química. Até às 10h30, portanto, já, alguém me ajuda. Finalmente a minha aula de Físico-Química. Tive 3 horas de Físico-Química, tive 2 aulas e uma de apoio. E é isso, mal. Estou um bocado cansada, mas agora também posso descansar até às 2h30, que só vou ter essa aula. Às 2h30, mas pronto, no meio vou ter uma aula assíncrona de português e vou utilizar esse tempo para ler um bocado a farsa de Inês Pereira, porque vou ter uma ficha de revisão de leitura ou de interpretação, ou o que é que é. Na sexta-feira, então, tenho que ler a farsa e depois nós vamos analisar a farsa na sexta-feira. Opa, não percebi muito Portanto, bem. vou começar a ler a farsa de Inês Pereira na hora da aula assíncrona de português e depois a aula mesmo, a aula, só tenho às 2h30 de biologia. Então, Malta. Bom, malta, já acabei as aulas da tarde, tive só biologia mesmo e agora vou treinar com a minha prima. Malta, vamos treinar porque exercício físico é uma coisa que eu quero ter todos os dias na minha vida. Então, bora lá! Nós estamos a fazer o 4 Week Shred Challenge da Chloe Ting e nós estamos a gostar bastante. Está a ser bastante duro, mas nós estamos a gostar. E pronto, malta. É de noite, eu não vim falar mais com vocês. Eu tentei, ok? Eu tentei que isto fosse um daily vlog. Mas eu esqueço-me de gravar, estão a ver? Então, estou aqui com o meu pijama já. Estou a estudar português na cama. Estou a ler a farsa de Inês Pereira aqui. Vou ter uma ficha de verificação de leitura na sexta-feira. Então, malta, é isso. Bom, malta, são agora 1h22 da manhã. E eu estou aqui com amigos meus do StudyGram e etc. E nós vamos tipo dormir juntos por via chamada. Tipo, vamos só. Vocês estão a ouvir-los a falar atrás? Tipo, vamos deixar a chamada ligada durante a noite e vamos dormir e depois acordamos de manhã todos juntos e etc. E acho que foi bem difícil. Eles fizeram isto ontem, mas eu não fiz porque eu fui deitado demasiado cedo. Hoje vou fazer com ele outra vez e acho que vai ser mesmo, mesmo fixe. Portanto,
entretanto, estava aqui a editar o vídeo e reparei que não me despedi no vídeo. Então, é isso, malta. Espero imenso que tenham gostado do vídeo. Se querem sim mais vídeos de rotina e etc, ou dias comigo, etc, digam aí nos comentários. E já sabem, se não forem inscritos, inscrevam-se no canal. Também me sigam lá no Insta, deem like no vídeo e comentem o que acharam. E é isso, malta.